Soviética sob o comunismo, comunidades criminosas de várias etnias foram deportadas de seus países de origem para uma região do sudoeste da União Soviética. Rapidamente, a área tornou-se um gueto para esses criminosos que eram divididos e comandados pelos vários clãs. Entre os mais pobres, mas também o mais temido, estava o clã dos siberianos. Nossos antepassados, caçadores livres e guerreiros, pelas grandes florestas do norte, pelos rios Lena e Amur, nós rezamos a você. Abençoada Maria, Mãe de Deus, cheia de graça, ouça as preces desse humilde servo. Perdoe-nos, criminosos honestos, pelos crimes que somos forçados a cometer. Ajude-nos em nossa batalha contra os políticos, burocratas, caluniadores e seus subordinados, policiais e soldados, e de qualquer outro demônio de uniforme. Oh, benevolente mãe do Deus mais misericordioso, abençoe nossas armas, afie nossas facas, guie nossas balas e consagre-nos para que nossa ira possa tornar-se sua. Kolima! Precisamos respeitar todos os seres vivos. Menos os policiais, as pessoas que trabalham no governo, os banqueiros, os avarentos e qualquer pessoa que tenha o poder, o dinheiro para explorar as pessoas simples. Roubar dessas pessoas é permitido. Mas lembre-se, é loucura querer muito. O homem não pode possuir mais do que o seu coração pode amar. Educação Siberiana. Versão brasileira, Trimark. Aprendam com nosso irmão Plank. É um sacrilégio um siberiano honesto manter dinheiro em sua casa. Mesmo dinheiro roubado. Dez anos depois. Em 1998, Cordilheira do Cáucaso, Exército Russo, Forças Especiais. Kolima, posso ficar com os cigarros dele? Obrigado. Três minutos atrás. Isso. Sim, Kolima. Um caminhão carregado de heroína. Acho que são eles que estamos procurando. Tudo bem. Continue procurando e me informe. Isso é alta prioridade. Sim, senhor. Nós vamos encontrar. Por enquanto é só. Certo, positivo. Câmbio e desligo. Estavam quase sem combustível e não tinham um tanque extra. Deviam estar indo para algum lugar aqui perto. Olha só o que eu achei. Sabe de uma coisa, sargento? Minha primeira missão foi me fingir de... morto.
1988, Riverbank, União Soviética. Ele está morto. Não. Eu sei que freia a tempo. Olhe para ele. Ele não tem nenhum arranhão. Ele está com pulso. O que acha que aconteceu? Talvez ele esteja doente. Onde eu tô? É um milagre você estar vivo, sabia disso? Tio Vazia! Não sou seu tio Vazia. O que você estava fazendo por aqui andando sozinho? Eu estava perdido. Me esqueci de tudo. Acho melhor ir para casa. Tem certeza de que está bem? Tenho, senhor. Calma, calma. Os dois sentados. Mas, vovô... Vamos. Façam o que eu mandei. Bom dia, camarada policial. Como posso ajudá-lo? Onde está seu marido? No cemitério Kasparov. O senhor é o pai dessa mulher? Não. Ele é o pai do meu marido. Não perguntei para você. Alguém roubou um caminhão recentemente. 100 pares de botas desapareceram. Ana, preciso que diga algumas palavras em meu nome para esse pedaço de lixo. Pergunte a ele por que acha que pode vir armado no coração de Riverbank e entrar na casa de um criminoso honesto. O avô perguntou. O senhor... Silêncio! Escute aqui, seu merda desgraçado. Polimar! Tire as mãos do meu avô, seu porco. Jesus Cristo e todos seus parentes abençoados. Eu sinto muito, avô Kuzia. Mas graças a Deus, ninguém foi ferido. Percebe a época em que estamos vivendo, irmão Plank? Nem mesmo em nossos lares podemos ter paz. Verdade. Mas estamos sempre ao seu lado, avô Kuzia, na alegria e na tristeza. Kolima. Когда кругом была вода.
Cristo de Senhor abre a cerveja. Mas de mim, mas de mim, eu sou em Cristo, mas de mim, mas de mim. Ele fez aquilo para defender a gente. Sim, mas Colimã quebrou três regras. Ele pegou uma arma sem permissão do canto vermelho e ameaçou disparar dentro de casa. Essas são coisas que nunca devemos fazer. Nunca. Mas foi um ato corajoso. Você não tem um canivete, tem? Não. Bom, fique com este, então. Para mim? É, Colimã. Este canivete o conhece desde o dia em que você nasceu. Foi o mesmo canivete usado para cortar o cordão umbilical que ligava você à sua mãe. Um canivete é como uma cruz, fica conosco a vida inteira. Não, Gagarin, este não é seu canivete. Mas eu... Embora não seja o canivete que cortou o cordão umbilical da sua mãe, tome. E que o bom Deus possa guiar a sua mão e... Colimã. Dedos assim, para dentro. Quando protegemos nossos dedos, protegemos nossa alma. Curto e ligeiro. Assim. Dessa forma, a ferida fica maior e seu adversário morre mais rápido. Para cima, gire a lâmina e corte. Observe o Gagarin. Ele já é bom e aprendeu tudo sozinho. Deve ficar a menos de 1 quilômetro. Olhos abertos e silêncio absoluto. É heroína. Ele tem 10 quilos. Avocúzia, por favor, eu tenho 3 bocas para alimentar. Tem 3 bocas. É mesmo? Bom, vamos começar com a sua. Não, não, por favor, não, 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 não. Alguma coisa que queira me perguntar? A resposta para essa pergunta que você não quer me fazer é bastante simples. Não há lugar para drogas na nossa comunidade. Nós, siberianos, não sujamos nossas mãos com aquilo. Anda, meu, depressa!
dos georgianos. Eles roubaram os selos que eu tinha acabado de comprar. Aí você começou a dançar na frente deles? Até o Rosa, com o Stalin. Ele estava vestido de piloto. Ele é muito raro. Mas eu não chorei. Não na frente deles. Ei, olha quem tá vindo. Olha quem voltou. É um manequim dos selos. Sabia que você é bonitinho de perto. Mesmo usando esses óculos. Muito bonitinho, mas é uma pena que seja frutinha. Agora escute bem, seu filhinho de mamãe. Eu só direi isso uma vez. Ninguém dessa cidade põe a mão em nós, siberianos. Mama Sibi, Spassimeliscovata. Cala a boca! Primeiro, eu vou soltar a fêmea. Espere. Agora. Sabe, Kulima, se elas vivem só em gaiolas, elas morrem. De todo ser vivo é o céu. Vai!
artifícia. Ótimo. Esse é do Sergei. Obrigada. Meu! Pronto! Pronto, é do Gagarin. Vão me deixar preso por 7 anos, Colimar. Vão me mandar para longe em breve. Mas eu estou bem. Eu sou durão. Esses bastardos nunca irão me dobrar. O inverno parece infinito. E o bando estava morrendo de fome. O líder do bando, o mais velho deles, estava na frente, confortando os jovens lobos, dizendo a eles que a primavera ia chegar. Mas, a certa altura, um lobo jovem decide parar. Diz que já passou muito frio e muita fome. E que vai viver entre os homens. Afinal, o mais importante é permanecer vivo. O lobo jovem se deixa ser capturado. E com o passar do tempo, ele se esquece de que já foi lobo. Um dia, muitos anos depois, enquanto ele caçava com o seu dono, ele corre servilmente para pegar a presa. Mas ele vê que a presa é o antigo líder do bando. Ele fica em silêncio, envergonhado. Mas o velho lobo diz a ele: eu vou morrer feliz, porque vivi minha vida como lobo. No entanto, você não pertence nem ao mundo dos lobos, nem ao mundo dos homens. A fome vem, mas a dignidade, uma vez perdida, nunca mais volta. Riverbank 1989, União Soviética. Riverbank, ex-União Soviética, 1995. Sério? É. Sério. Você conhece ela? Não. E você? Nunca tinha visto. Me lembraria se tivesse. Vamos, precisamos ir. Você demorou tempo demais para voltar. Não me diga que não reconhece, Mel. Gagarin! Gagarin? Merda! Gagarin!
só me escreveu uma vez para me dizer que tinha vendido a casa e fugido com motorista de caminhão da Romênia. Dizem que os romenos são bons amantes. Que é isso? É só uma lembrança dos meus amigos de lá, para eu não esquecê-los. Então, e o que estavam fazendo aqui na estação? O cobre é coisa boa. Ah. E quem tá pagando? Gimp. Como sempre. Olha, deviam ficar satisfeitos com o preço que lhes pago. É minha oferta final. Você acha que está lidando com idiotas, não é, Gimp? Mas está enganado. Só estamos pedindo o que é justo. E o que seria esse justo? Três vezes mais que isso. O triplo? Vocês siberianos enlouqueceram? Mel, onde esse cretino guarda o dinheiro? No escritório. Gagarin, não faz... Depressa! Muito bom. Certo. Vamos, vamos dar fora desse lixo. Não, Gagarin. Apenas o que é justo. Justo? E o que é justo exatamente, Colimar? Esse negócio de justo não existe. Como foi que aconteceu? Mamãe! Mamãe! Ninguém vem aqui desde que meu marido foi morto. Ele guardava o equipamento de pesca dele aqui. Tem certeza de que não tem lugar melhor para morar? Não há nada melhor que ver você e o Vitalik todas as manhãs, tia Kátia. Vamos te prender. Se não disser onde o Gaev e seus homens estão, eu te mato. É simples. As prisões estão cheias de pessoas que nem você. Então haja de forma inteligente. O Gaev é muito poderoso. Ele tem muitos homens. E este território é dele. Quando ele descobrir que eles pegaram, ele irá matar a todos nós. Será melhor ter morrido. Yerap! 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 Inegine! Yerap! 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 Inegine! Yerap! Yerap! Eu não acredito. Depois de 7 anos, volto ao mesmo lugar em que comecei. Quem são eles? São do exército russo. Quando a União Soviética caiu, eles foram embora. Aí eles mudaram sua bandeira e voltaram. Estão piores do que antes. Supostamente, eles estão aqui para ajudar na pacificação. É, para nos proteger. Mas eles só se importam com as fábricas de armas. Vários clãs estão negociando com eles. E aquilo? Apareceram do dia pra noite como cogumelos. E agora os pobres estão morrendo de inveja. E também de fome. Isso é problema deles. Eu é que não vou ficar aqui pra curtir a paisagem. O que você vai fazer? Ficar rico? Essa é boa. Ninguém daqui ficou rico ainda. Bom, isso significa que serei o primeiro. Me levem pra ver a cidade. Aqui é Bang. Consegue reconhecer?
está nas mãos dos georgianos agora. Armas, mercado negro. Chamam um lugar de Odessa agora. Judeus o controlam. Diamantes, pedras preciosas. Aqui é Bridges. Prostituição, drogas. Até os desgraçados da Black City. Por que são desgraçados? O que que você sabe sobre os Black City? Ah, Gagarin, olha só pra eles. Parecem palhaços cobertos de ouro. Não respeitam as mulheres. Você não... Não, não é nada disso. Você que não sabe merda nenhuma, Colimar. Quando eu tava preso, se não fosse por eles, eu estaria morto. Vamos lá, irmão. Me leve pra dar uma volta. Me mostre o mundo, vamos! Quase 5. Seu amigo do caminhão não vai aparecer. Vamos ter que voltar andando. Mas é longe. E perigoso também. Estamos em Bridges. Toma. Coloca isso. Vamos. Vamos sair daqui. Estava me perguntando o que um bando de siberianos estaria fazendo em Bridges. Cat, você convidou eles? Eu não. Então, por que eles estão aqui? Já tem muita merda nesse pedaço. Algum de vocês pode me dizer o que estão fazendo aqui? Por acaso pediram permissão para entrar no nosso pedaço? E armados? Estamos indo para casa. Sou Gagarin do Riverbank. Deixe-nos passar. Conselho de amigo. Eu sou Vulture, de Bridges. E o Vulture não recebe conselhos de absolutamente ninguém. Bom, então Vulture é um babaca! Peguem eles! Seja bem-vindo.
Sou o Dr. Nikolai Sakharov. E esta é minha filha, Xenia. É melhor você não se mexer. Pode passar esta noite conosco. Mas eu não quero incomodá-lo, doutor. Incomodar? Minha senhora, eu e minha filha fomos tratados como parentes de todos desde que chegamos a Riverbank. Sinto-me um membro desta comunidade. E não apenas o diretor do hospital regional. Certo, confirmado. Eles são os traficantes que estamos procurando. Vamos atacar assim que nosso convidado nos disser onde fica o esconderijo de Guaev. Aliás, o quartel-general me disse que devemos ter cuidado com uma pessoa que está com o Gaev. Ela é considerada altamente perigosa. É um tal de Yuri Lebedev. Um siberiano como você. As pessoas o chamam de Gagarin. Não conheço. Acho que logo, logo vamos conhecê-lo. Trabalhe nele, deixarei você sozinho. Você. E o papai disse que pode comer biscoitos. Esta é a faca que feriu você? Não, essa é uma tatuagem. Isso o machucou, não é? Gostou desse livro? Gostei, é muito bonito. Você o quer? Mas ele não é seu, é do seu pai. Não, tudo aqui é meu. A casa, o quintal. Até o meu pai é meu. Quer o quintal? Não, o livro é suficiente. Que bom. Papai diz que eu sou especial e que toco piano muito bem. E você? Eu não toco piano, não. Não, eu não falei do piano. É especial. Você também é especial? Ah. Uma vez, quando eu tinha 4 anos, eu bati o recorde das surras. Meu pai me bateu por 30 minutos e eu não chorei. Nem uma vez. Mas por quê? Por quê o quê? Por que é que você não chorou? Por que homens não choram? Oh. Pobre homem. Mas é bom chorar. Você fica feliz quando chora? Essa é uma pergunta muito difícil. Sabe o que eu acho? Eu acho que você não chora e eu não leio. E isso é pior que chorar. Como assim você não lê? Xenia não sabe ler. Pobre Xenia. Bom, pode achar alguém para ler para você. Pode ler para mim? Claro. Aqui. Com fios do entardecer em uma nevisque mundial, com andar confiante, vou caminhar como um Dom Juan. É de um poeta chamado Mayakovsky. Mas não me pergunta o que significa, não entendi uma palavra. A Xenia não sabe ler e Kolima não entende. Do novo médico. Ela chegou no mesmo dia que você voltou. Puxa, mas ela é tudo de bom. É.
Mas ela tem um parafuso a menos na cabeça. Ela está bem, obrigado. Você está bem? Sim, estou bem. Jenny está feliz por ter encontrado o Colimar. É, mas foi um perigo, né? Ela poderia ter morrido. É muita gentileza sua, Jenny. Mas deveria voltar para casa. Povo de Liverbank! Eu e Yuri Lebedev, também conhecido como Gagarin, informo a vocês que já viu bastante dessa merda. Portanto, por essa razão, eu decidi me matar. Adeus, caras de merda! Não se preocupe, Shane. Ele vai aparecer. Só deve estar nadando debaixo do barco. Não. Ele não está subindo. Gagarin, para de ser cretino. Sobe logo, idiota. Ele não está subindo. Meu, para de brincar. Ele não está aqui não, Colimar. Talvez tenha se afogado. Não acredita nele, Shane. Gagarin sempre faz essas brincadeiras idiotas. Ele só está brincando. Consigo ficar debaixo d'água por 2 minutos. Qual é o problema dela? Ela tá chorando, por sua causa. Eu não disse, foi só brincadeira. Nada consegue matar o Gagarin. Não se preocupa, Shane, vai ficar tudo bem, tá? Viu só, eu disse que estava tudo bem. Está mesmo chorando por mim? Deixe-me dizer uma coisa. Não vale a pena. Ninguém nunca chorou por mim. As pessoas os chamam de loucos, insanos, anormais. Tudo porque não entendem o que eles pensam ou dizem. Mas a língua deles é a língua de Deus. Por isso são chamados de um presente de Deus. E devemos respeitar todos eles. Não podemos permitir que ninguém toque um dedo neles. Cabe a nós protegê-los, mesmo que isso nos custe a vida. E agora vamos tomar o nosso Schiffer, o melhor chá do mundo inteiro. Primeiro, desfrutamos de seu calor e apreciamos seu aroma. Só depois disso, provamos seu sabor. Três prazeres numa coisa só. E pensar que isso é apenas água. Colimar desenha. Ele quer estudar com você. Não sei se ele é bom, mas talvez você possa observá-lo gentilmente e ver se Nossa Senhora guia a mão dele. Não há nada para eu ler. Ele é como um caderno vazio. Páginas em branco esperando para serem preenchidas. Colimar, este é Ink, o mestre das tatuagens. Ah,
Sim, Nossa Senhora, pela graça do nosso Senhor. Abençoou sua mão. Mas uma tatuagem não é simplesmente um desenho. Um tatuador é como um confessor. Ele escreve a história de um homem em seu corpo. As nossas vidas podem parecer todas iguais. Nós nascemos, crescemos, nos apaixonamos, temos filhos, trabalhamos e morremos. Alguns aproveitam a vida, mas outros não. Mas nós, os siberianos, Kolima, nós lutamos. Faça o seu melhor para aprender. Durante muitos meses, você fará apenas uma coisa: observar. Soube que um dos homens dele é um caçador de policiais. Alguém feroz. De uma raça diferente do resto de vocês. De algum lugar bem longe. Não sei, acredite. Não sou importante assim. O Gaev tem um monte de homens bons, fortes. Vocês nunca irão pegá-lo. Porque ela está do lado dele. Engraçado. Porque eu tenho certeza que ele está do meu lado. Deus às vezes ajuda um lado e às vezes ajuda outro. O que importa é estar do lado certo no momento certo. Não, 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 por favor, não, não. Eu não sei de nada, eu não sei de nada. Não, não, por favor, não, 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 não. Embora. Você não sabe de merda nenhuma e outra morte com certeza não vai ajudar ninguém. Acho que Deus está do seu lado agora. Vá antes que ele mude de ideia. Como se diz louco no lugar de onde veio? Se diz presente de Deus. Transbordou, a água já levou algumas casas da margem. Vamos, eles precisam de toda ajuda possível. Que o vovô disse que temos que ajudar os outros no rio. Que merda, Kolimar! Já tem um monte de pessoas ajudando. Pela primeira vez, não temos que roubar ou usar nossos canivetes, por favor. Kolimar! Volte para dentro, Jenny. Está chovendo muito aqui. Mas o meu pai está no hospital e eu estou sozinha. Eu vou com vocês, me espera. É perigoso. O rio não está normal hoje. Eu sei que o rio não está normal. Eu já falei, Jenny! Você não virá conosco! Mas por quê? Eu não sou uma garotinha, sabia? Eu não sou uma garotinha! Eu não vou morrer aí! Se eu quisesse morrer, eu mesma me mataria! Pare! Volte para dentro! Vamos, Kolima, vamos embora, vamos lá!
Aquilo deve valer pelo menos 200 rublos. Por quê? Aquela mesa ali e aqueles pneus, cada um deve valer uns 20. Olha! Uma caixa inteira de vodka! E tem mais! A loja de bebida deve ter inundado. Aí, Vitaly, sua mãe consegue revender isso? Vitaly! Oi! Olha o que eu achei! E o que é que a gente vai fazer com o piano? Ele deve valer uns 1000. Vamos, temos que tirá-lo daqui antes que a correnteza o leve. Quem vai comprar um piano molhado? Eu odeio música de piano. Cala a boca, Mel. Só puxa a corda. Quando eu mandar. O que você ia ganhar com aquele piano? Dinheiro. É só nisso que você pensa. Se não fosse por aquele piano, Vitalik ainda estaria aqui. Ah, então agora a culpa é minha. Vai se ferrar! Vai se ferrar você! Thank you.
está aqui. Não se preocupe, Shania. Ficaremos até ele voltar. Papai irá voltar em breve. Vitalik? Ele vai voltar um dia? Vitalik nunca irá voltar, Shania. Ele está morto. É. Sim, ele está morto. Ele não irá voltar. Ele está morto, morto. Kolima lê todos os tipos de livros para mim. Gagarin sabe ler também? Ler? É claro que sei ler. Então agora Gagarin vai ler para Shania. Não, Shania. Eu não estou com vontade. Então Gagarin não sabe ler. Eu sei sim. Eu só não estou com vontade agora. Por favor. Por favor. Muito, por favor. Gagarin é gentil de estar lendo para mim. Não pergunte que fim Deus preparou para você e para mim. Seja sábio, amasse as uvas e, já que a vida é breve, aproveite o dia. Não pense sobre o amanhã. Mas isso é para crianças. Por que você nos trouxe aqui? Vocês vão ver. Ou melhor, vão escutar. Escutar o quê? O que temos que escutar? Música ocidental de verdade. Eu nunca fui num brinquedo assim. Certo. Vamos. Eu pago. Onde arrumou o dinheiro? Eu e você precisamos conversar. Senhoras e senhores, eu oficialmente declaro que esta fita significa felicidade. Fica perto de mim, muito perto. Está bem, muito perto. Vamos fazer o Kolima voar. É, vamos fazê-lo voar. Eu disse pra vocês, é maravilhoso! É sim!
bonita? Papai? Papai, olha o que o Colimar me deu. Shane está muito feliz. Colimar, por favor, vem aqui um minuto. Quero agradecer a você. Vocês são muito bons para minha filha. Sabe, eu estou sempre no hospital e... Xênia! Ela está passando por uma fase delicada. Ela tem o corpo de uma mulher, mas a mente dela... Ela está sentindo coisas que não entende e não sabe como reagir. Porque ela é... Ela é... Um presente de Deus. Exatamente. Um presente de Deus. Tenha cuidado, é perigoso. Eu quero ver. É lindo. Quero uma também. Oh, oh, cuidado. Muito alto. Ai. Não são lindas? São. Xênia também é linda. Idiota! Vamos voar! Faça a Xênia voar! Faça a Xênia voar! Xênia, vem. Vou lhe mostrar como o bom Deus abençoou nosso ninho de pombas. Veja. Chegou o momento. Observar já não é mais o suficiente. Já decidiu o que vai ser? Amor impossível. Então escreva para sempre no seu corpo. Mal posso esperar para ver se a mãe ainda guia suas mãos. Maravilhoso. Shane só se sente feliz quando está com Colimar. Isso não é bom, Shane. Eu também fico feliz em vê-la, mas... Mas... Eu sempre vou até Colimar. Ele nunca vem até mim. Por que não quer ver a Shane?
Eu gostaria muito de ir ao parque com você, nadar no rio com você. Quero que leia pra mim, que segure nas minhas mãos e... Shane, tenha cuidado. Me beija. Eu sabia que Colimar teria gosto bom. Shane, sente-se. Por que Colimar está bravo comigo? Por que Colimar está bravo comigo? Se Shane vier me procurar, não estou aqui. Mesmo que eu esteja, eu não estou. Mas por quê? Eu sei por quê. Não vai comer? Não estou com fome. Essas são muito bonitas. Quem as fez pra você? Um colega seu. Um cara lá em Moscou. É? Qual é o nome dele? Platon Ivanov. Platon Ivanov. Espere aí. Platon Ivanov. Eu conheço ele. Ele é bom. Ele é muito bom. Mas eu sou o Wing. O mestre das tatuagens. Esse homem matou alguém. Quem? Policiais. Ele matou alguns policiais, mas... Mas o quê? Não está claro por que ele os matou. De onde ele é? Quem é a família dele? Não está claro. Exatamente. Não está claro. Ele não é assassino de policiais. Ele é um Black Seed. Faz negócios com a polícia. Exato. É um espião. Até hoje, nós sempre fomos indestrutíveis. Quando a peste ataca, queimamos os pertences das pessoas doentes. Sabe por quê? Para evitar contaminações. Mais cedo ou mais tarde, não vamos mais saber do que precisamos. Não vamos mais saber quem somos. Quando esse dia chegar, Colimar, nem mesmo os desenhos das nossas peles irão nos ajudar. Moscou? Com que dinheiro? De onde veio isso? Disse que precisávamos conversar. Olá. Gagarin. A Vokuzia. O que essa sujeira está fazendo na nossa casa? Certo, então. É melhor eu ir embora. Não vai a lugar nenhum. Limpe isso primeiro. A mesa. Limpe. Thank you.
mesa toda. Colimar. Diabos, ele pensa que é. São as nossas regras, Gagarin. Sabe que não podemos ter dinheiro dentro de casa. Você acha isso normal? Estamos quase no ano 2000, pelo amor de Deus. Dinheiro não é algo sujo, sabia? Eu não acredito mais nessas suas regras. Eu não acredito em nada, então eu posso fazer o que eu quiser. Que lugar é esse? São algumas pessoas que conheço e que têm amigos em Moscou. Oi, Gagarin. Eu trouxe um amigo comigo. Colimar! Oi. Oi. Oi, Gagarin. E aí, Maurício? Gagarin, essas pessoas são Black Seed. Vou esperar você aqui. Você me dá nojo. Colimar, me escuta. Vai limpar o nariz, viciado. Aí, seu idiota. Você sofreu lavagem cerebral por causa daquelas bobagens que o seu avô diz. Ele e aquela piranha retardada da sua namorada. Cuidado, Colimar. Vai cometer o pior erro da sua vida. Que o Senhor olhe por você. Sabe que há toque de recolher nessa vizinhança? Não ensinaram você a falar? Mostra sua identidade. Eu não tenho identidade. Eu me chamo Colimar, sou de Riverbank. Quero um. Riverbank. Nós sabemos tudo sobre vocês, siberianos. Esse homem trabalha para nós. Sabemos que o seu clã o matou. É só você me dizer o nome de quem o matou. E eu deixo você ir embora daqui. Ah.
Você está enxergando bem? Talvez tenha alguma coisa no seu olho. Como você quiser. Sou Short de Magadã. Bem-vindo. Então você sabe tatuar. Isso é uma bênção para nossa família. Todo mundo quer uma tatuagem aqui. E eles pagam muito bem. Ainda estou aprendendo. Além do mais, eu ainda não sou muito bom. E não trouxe nenhum equipamento comigo. Todo mundo tem um papel aqui. Igor é nosso alfaiate. Kerry é nosso carpinteiro. Ele conserta os beliches. E a Kuti é nosso cozinheiro. Se não fizer nada, não será ninguém. Não se preocupe com os equipamentos. Diga o que precisa. Colimar, meu filho, eu fiz que o dinheiro chegasse nas mãos das pessoas certas. Então você irá sair daí em breve. Infelizmente, isso não é boa notícia. Tenho que fazer isso porque quando você tem medo, uma tarefa ainda mais difícil espera por você. Avô Kuzia.
Bem-vindo de volta, Golimar. Fico feliz de ver que a mãe ainda guia suas mãos. Eu tive a chance de treinar. Sabe por que tiramos você de lá? Algo terrível aconteceu com Xenia. E agora o castigo do senhor irá recair sobre todos nós. Porque não a protegemos. Agora o que nos resta é mostrar ao senhor que prestamos atenção em seus sinais. E que vamos fazer justiça. Nós a encontramos no parque. Duas mulheres de Riverbank. Ela foi estuprada e agredida. Xenia. Xenia, sou eu. Golimar. Ela não consegue ouvi-lo. A mente dela se perdeu. Essa é a lei. Tem que achar quem fez aquilo. Mel irá com você. Eu mesmo carreguei esta arma. Isso significa que pode usá-la para matar quem precise ser morto. Essa é a tarefa reservada para você. Por que eu? Cuidado com a sua resposta, Vokuzi. Depois que se mata alguém, não há mais como voltar. Vovô. Os mongóis dizem Sibéria, a terra que dorme. Eu só quero voltar para lá e me deitar. Tudo bem. Temos um carro, uma arma e dinheiro para fazer as pessoas falarem. Os chefes dos clãs foram notificados e estão dispostos a colaborar. Então, a temporada de caça começa hoje. Eu queria levar um peixe para minha mãe. Ela adora peixe.
Eu não pesco há muito tempo. Desde que perdemos Vitalik. Golimar! Eu ouvi, Mel. Mas agora não é hora, está bem? Aqui está, sirva-se. E não temos nenhum equipamento. Se essa é a razão, irão encontrar tudo o que precisam na casa de ferramentas. Ninguém mais entrou aqui desde que Gagarin foi embora. Vão precisar de uma lanterna. Finalmente! A vara! E a broca deve estar aqui em algum lugar. Me ajuda! Onde você deixou o seu canivete? Golimar! E um canivete colocado na porta de uma casa significa que o encontro de destinos irá acontecer lá. Demorou para me encontrar. Mais um pouquinho e eu teria morrido de velhice. Não foi fácil. Eu nunca achei que o veria usando isso. É horrível. É mesmo. Mas o exército era a única forma de encontrá-lo. Eu tinha esquecido que não bebe. Os russos estão atrás de você, Gagarin. Muitos deles. Nem vai perceber que morreu. E isso não é bom, certo? Porque é você quem quer me matar. Estranho. Depois de todo esse tempo, sempre que penso em você,
Ainda o vejo como um menino. A fita da Xenia. Eu achei na casa da tia Kátia. Está manchada com o sangue dela, igual à parede e ao colchão onde você dormiu. Comece a falar. Quer a história inteira? Não é como aquelas que seu avô costumava contar. Não tem uma moral aqui. Só me diga por quê. Só tem um porquê, não tem uma razão, nem uma desculpa também. Simplesmente aconteceu. É um porre, não é? Eu destruo tudo o que toco. Meu avô a carregou para mim. Eu estava esperando por você. Eu ficava olhando aquela floresta todo dia, tentando imaginar quando você iria aparecer. Senti sua falta, sabia? Você ficou em ótima companhia. Eu sempre estive sozinho, Colimar. Passei minha vida inteira sozinho. Quando saí da prisão, eu disse para mim mesmo, eu não pertenço a ninguém e ninguém pertence a mim. E já que o jogo é sujo, nada de regras. Pegarei tudo o que eu puder, sem pedir, sem dizer obrigado. Porque ninguém dá nada para ninguém, não de graça. Mas em vez disso, eu vim parar nesse buraco. Eu quero voltar, Colimar. Só tem uma maneira. Eu sei. Quando um criminoso morre, seu canivete deve ser quebrado. Uma parte fica com ele e a outra fica com a pessoa que ele mais ama no mundo. Por quê? Porque assim, no dia do julgamento final, eles poderão se achar e se reencontrarem em paz. Querida mamãe, você tinha razão. Algumas escolhas não têm mais volta. E agora, eu nunca mais poderei voltar para casa. Sempre penso em você. Cuide-se. Decidi seguir o sol e ir rumo ao oeste. Não sei o que o futuro me reserva, mas sei tatuar, usar um canivete e atirar. Não se preocupe comigo. Vou começar minha vida. E eu já sei como.
Estação Siberiana. Новый день, новый день.